eu venho diante de ti com o coração de um pai que ama, com o coração de uma mãe que clama. Porque existem caminhos que meus olhos não conseguem acompanhar. Existem lugares onde minhas mãos não podem alcançar. Mas eu sei que os teus olhos estão sobre eles e que a tua mão nunca perde o controle. Quando eles saírem pela porta e eu não puder caminhar ao lado, quando enfrentarem o mundo lá fora sem saber o que está preparado, Senhor vai caminhando à frente, ser a luz em cada decisão. Afasta as vozes que confundem e fala dentro do coração. Quando o medo vier durante a noite e eles não souberem explicar, quando uma lágrima escondida silenciosamente começar a rolar, abraça os meus filhos, meu Deus, com amor que vem do céu. Mostra que eles não estão sozinhos e que permanecem sendo teus. Eu não posso controlar o amanhã, nem impedir toda a aflição, mas posso colocá-los agora dentro das tuas mãos. Deus, cuida dos meus filhos. Quando eu não estiver por perto, guarda os seus caminhos e mantém seus passos certos. Livra-os dos perigos, das escolhas e ilusões. Deus, cuida dos meus filhos, protege os seus corações. Deus, cuida dos meus filhos, cobre cada um com teu amor. Onde meus braços não alcançam, que chegue o braço do Senhor. Mesmo quando eu não os vejo, eu escolho confiar. Deus, cuida dos meus filhos em todo tempo e lugar. Se um dia eles se sentirem fracos e pensarem em desistir, coloca força em seus joelhos e motivos para prosseguir. Se encontrarem portas fechadas, que não percam a esperança. Ensina que o teu tempo é perfeito e que a fé também descansa. Não permita que a tristeza roube a alegria de viver. Não permita que as feridas façam o coração endurecer. Dá-lhes coragem para perdoar, sabedoria para escolher, humildade para reconhecer e força para recomeçar. Mesmo que eu não compreenda tudo que eles enfrentarão, continuarei entregando cada vida em oração. Deus, cuida dos meus filhos. Quando eu não estiver por perto, guarda os seus caminhos e mantém seus passos certos. Livra-os dos perigos, das escolhas e ilusões. Deus, cuida dos meus filhos, protege os seus corações. Deus, cuida dos meus filhos, cobre cada um com teu amor. Onde meus braços não alcançam, que chegue o braço do Senhor. Mesmo quando
companhia na estrada. Ser a força para vencer. E vai com eles para a escola, vai com eles ao trabalhar, vai com eles em cada sonho, em cada novo lugar. Guarda a mente dos meus filhos, guarda os olhos e as palavras, que eles não percam a essência, nem se afastem da tua casa. Que eles sejam luz no mundo, mesmo em meio à escuridão. Que carreguem tua presença dentro do coração. Eu entrego os meus filhos, eu entrego seus sonhos, eu entrego o futuro, eu entrego o que não conheço. Eles pertencem a ti, antes mesmo de pertencerem a mim. E o teu amor é maior, muito maior do que o meu. Deus, cuida dos meus filhos. Quando eu não estiver por perto, guarda os seus caminhos e mantém seus passos certos. Livra-os dos perigos, das escolhas e ilusões. Deus, cuida dos meus filhos, protege os seus corações. Deus, cuida dos meus filhos, cobre cada um com teu amor. Onde meus braços não alcançam, que chegue o braço do Senhor. Mesmo quando eu não os vejo, eu escolho confiar. Deus, cuida dos meus filhos em todo tempo e lugar. Oh, hoje eu venho diante de ti com o coração. Senhor, prepara o caminho, endireita as estradas, fecha as portas erradas e abre aquelas que vêm de ti. Eu não conheço o amanhã, mas conheço Deus que já está lá. Vai à frente dos meus filhos quando um novo dia começar. Coloca paz em suas mentes e coragem para caminhar. Que eles não sejam conduzidos pelo medo ou pela pressão, mas que ouçam tua voz serena, orientando o coração. Se uma amizade for perigosa, mostra antes de machucar. Se uma proposta esconder armadilhas, dá discernimento para recusar. Se o orgulho quiser dominá-los, ensina-os a se curvar. Porque quem anda em tua presença não precisa se exaltar. Prepara cada encontro, cada escolha e decisão. Vai à frente dos meus filhos, segurando suas mãos. Vai à frente dos meus filhos, abre o mar, prepara o chão. Sê a nuvem durante o dia,
nas batalhas e profissões. Dá-lhes graça com as pessoas e equilíbrio nas emoções. Que o sucesso não os afaste, nem a perda os faça parar. Que compreendam que a vitória é contigo caminhar. Se um dia forem rejeitados, lembra-os do seu valor. Se alguém tentar diminuí-los, fala mais alto, meu Senhor. Se a ansiedade apertar o peito, traz descanso e mansidão. Que eles sintam tua presença, acalmando a respiração. Vai à frente dos meus filhos, abre o mar, prepara o chão. Ser a nuvem durante o dia, ser o fogo na escuridão. Quando eles não souberem qual caminho escolher, vai à frente dos meus filhos e ensina-os a viver. Vai à frente dos meus filhos, ser escudo e proteção. Que nenhum laço escondido aprisione o coração. Quando o mundo o chamar para longe do teu amor, vai à frente dos meus filhos e traz de volta, Senhor. Antes que eles cheguem, tu já estarás lá. Antes que eles peçam, tu podes preparar. Antes da tempestade, tu podes acalmar. Antes da queda, tua mão pode segurar. Eu não preciso conhecer cada detalhe do amanhã, pois o Deus que abriu o mar continua sendo o mesmo. O Deus que fechou a boca dos leões continua protegendo. O Deus que sustentou no deserto também sustentará meus filhos. Vai à frente do meu filho que procura uma direção. Vai à frente da minha filha que enfrenta uma decisão. Visita-os onde estiverem, fala aquilo que eu não sei falar. Abraços quando o meu abraço não consegui chegar. Vai à frente dos meus filhos, abre o mar, prepara o chão. Ser a nuvem durante o dia, ser o fogo na escuridão. Quando eles não souberem qual caminho escolher, vai à frente dos meus filhos e ensina-os a viver. Vai à frente, Senhor, eu seguirei confiando. Vai à frente, Senhor, e eu continuarei orando. Onde eles forem, que a tua presa vá. Onde eles estiverem, que o teu amor também esteja lá. Vai à frente dos meus filhos, endireita as estradas, fecha as portas erradas e abre aquelas que vêm de ti. Eu não conheço o amanhã, mas conheço Deus que já está lá. Vai à frente dos meus filhos quando um novo dia começar. Coloca paz em suas mentes e coragem para caminhar. Que eles não sejam
existe um lugar de descanso, existe um lugar de proteção, um lugar onde o medo se cala e a alma encontra abrigo debaixo das tuas asas. Eu coloco a minha família. Quando a noite parecer tão longa e o sono não quiser chegar, quando eu pensar nos meus filhos e começar a me preocupar, vou lembrar que tu não dormes e que estás sempre a vigiar. Enquanto os meus olhos se fecham, teus olhos continuam sobre o lar. Protege a porta desta casa, protege quem entra e quem sai, que a maldade não encontre espaço e que a tua paz permaneça, Pai. Que cada quarto seja cheio da presença que vem do céu, que os meus filhos reconheçam que este lar pertence a Deus. Debaixo das tuas asas, esconde os meus filhos, Senhor. Debaixo das tuas asas, cobre-os com graça e amor, que a seta lançada de longe não consiga os alcançar. Debaixo das tuas asas, minha família vai descansar. Debaixo das tuas asas, não teremos de temer. Tu és nosso esconderijo, nossa força e nosso poder. Quando o vento for contrário e a tempestade se levantar, debaixo das tuas asas, minha família vai ficar. Guarda os sonhos dos meus filhos, guarda tudo que há de bom. Não permita que o barulho os impeça de ouvir teu som. Que eles tenham coração puro, mesmo vivendo neste mundo. Que sejam fortes sem dureza e tenham um amor profundo. Guarda também suas palavras para não ferirem sem querer. Dá-lhes sempre a humildade de pedir perdão e aprender. Que escolham construir pontes em vez de muros levantar. E quando alguém precisar de ajuda, que estejam prontos para amar. Debaixo das tuas asas, esconde os meus filhos, Senhor. Debaixo das tuas asas, cobre-os com graça e amor. Que a seta lançada de longe não consiga os alcançar. Debaixo das tuas asas, minha família vai descansar. Se vier o dia difícil, tu serás nossa canção. Se vier uma notícia triste, tu serás consolação. Se as lágrimas caírem, tu enxugarás cada rosto. E se faltar alguma coisa, tua presença será suficiente. Nenhuma casa é perfeita, nenhuma família vive sem lutar. Mas uma casa entregue a Deus sempre encontra forças para continuar. Por isso eu coloco meus filhos, meu casamento e meu lar debaixo das tuas asas, no mais seguro lugar.
Cobre meu filho que está distante, cobre minha filha que está sofrendo, cobre aquele que não fala, mas por dentro está gemendo, cobre aquele que se perdeu e não consegue regressar. Mostre o caminho de volta que recebe-o ao chegar. Debaixo das tuas asas, esconde os meus filhos, Senhor. Debaixo das tuas asas, cobre-os com graça e amor, que a seta lançada de longe não consiga os alcançar. Debaixo das tuas asas, minha família vai descansar. Aqui eu deixo meus temores, aqui eu entrego meu lar. Debaixo das tuas asas nós vamos permanecer. Debaixo das tuas asas nós vamos descansar. Existe um lugar de descanso, existe um lugar de proteção, um lugar onde o medo se cala e a alma encontra abrigo. Debaixo das tuas asas eu coloco a minha família. Quando a noite parecer tão longa e o sono não quiser chegar, quando eu pensar nos meus filhos e começar a me preocupar, vou lembrar que tu não dormes e que estás sempre a vigiar. Enquanto os meus olhos se fecham, teus olhos continuam sobre o lar. Protege a porta desta casa, protege quem entra e quem sai, que a maldade não encontre espaço e que a tua paz permaneça, Pai. Senhor, desde o primeiro choro, desde o primeiro passo, desde a primeira palavra, eu percebi que havia colocado em meus braços uma vida que sempre pertenceu a Ti. Não solta a mão dos meus filhos quando atravessarem multidões, quando ouvirem tantas vozes disputando suas decisões, que eles reconheçam tua voz, mesmo em meio à que saibam distinguir a verdade da mais bonita ilusão. Não solta a mão dos meus filhos quando o orgulho aparecer, quando pensarem conseguem tudo resolver. Mostra que depender de Ti não significa ser melhor.
estarem pelo chão. Levanta-os com misericórdia, sem acusação ou condenação. Que conheçam tua bondade e o poder do teu perdão. Não solta a mão dos meus filhos, conduze-os à salvação. Talvez eles façam escolhas que eu jamais conseguiria entender. Talvez enfrentem consequências que eu não poderei resolver. Mas quando a colheita for difícil, não permitas que percam a fé. Mostra que existe um novo começo para quem volta a ficar de pé. Não solta a mão dos meus filhos quando o amor os decepcionar. Quando uma pessoa prometida sem explicação os abandonar. Cura a confiança ferida sem fechar o coração. Ensina-os a amar com sabedoria, sem viver de ilusão. Não solta a mão dos meus filhos, mesmo se eles soltarem a tua. Vai buscá-los no deserto, na noite escura e na rua. Não desiste dos meus filhos, mesmo quando disserem não. Continua chamando pelo nome e tocando o coração. Se estiverem muito longe, teu amor pode alcançar. Se estiverem escondidos, tua luz pode encontrar. Se estiverem divididos, tua paz pode reunir. Se estiverem sem esperança, tua voz os fará seguir. Não existe noite tão escura que impeça o sol de nascer. Não existe vida quebrada que tu não possas refazer. Não existe filho distante que não possas encontrar, nem caminho tão perdido que não consigas transformar. Senhor, visita agora o filho por quem alguém está chorando, a filha que se afastou e cuja mãe continua esperando. Visita aquele jovem que já não acredita em si. Mostra que ainda existe vida e um caminho pra seguir. Não solta a mão dos meus filhos, mesmo se eles soltarem a tua. Vai buscá-los no deserto, na noite escura e na rua. Não desiste dos meus filhos, mesmo quando disserem não. Continua chamando pelo nome e tocando o coração. Segura firme, meu Deus, segura firme. Segura com teu amor, segura firme. Segura quando eu não puder, segura quando eu não puder. Não solta a mão dos meus filhos, Senhor. Desde o primeiro choro, desde o primeiro passo, desde a primeira palavra, eu percebi que havia colocado em meus braços uma vida que sempre pertenceu a ti. Não solta a mão dos meus filhos quando atravessarem multidões, quando ouvirem tantas vozes
disputando suas decisões, que eles reconheçam tua voz. Há feridas que um pai não consegue ver, há lágrimas que uma mãe não escuta, há dores escondidas atrás de um sorriso, mas nada permanece escondido de ti. Cura o coração dos meus filhos, das palavras que os machucaram, das promessas não cumpridas e das pessoas que os abandonaram. Cura as lembranças dolorosas que ainda voltam sem avisar. Derrama tua paz nos lugares que eu não consigo alcançar. Cura o medo de fracassar e a necessidade de aprovação, que eles não vivam tentando agradar toda opinião, que saibam quem são em ti e não se percam na comparação, que reconheçam sua beleza sem orgulho e sem rejeição. Toca onde ninguém tocou, fechados onde a dor se acomodou. Cura o coração dos meus filhos com teu amor e tua luz. Tira todo o peso antigo e conduz aos pés da cruz. Onde houver uma ferida, derrama o teu perdão. Cura o coração dos meus filhos e devolve-lhes a canção. Cura o coração dos meus filhos, faz a esperança renascer. Onde disseram que era o fim, mostra que ainda podem viver. Transforma toda cicatriz em testemunho e gratidão. Cura o coração dos meus filhos com tua poderosa mão. Cura também as minhas falhas, tudo aquilo que eu fiz sem perceber. As vezes em que fui tão duro quando precisava compreender. As palavras que falei cansado e talvez os tenham feito chorar. Dá-me humildade para ouvi-los e coragem para me desculpar. Que a nossa casa seja um lugar onde ninguém precise fingir, onde seja seguro falar e também seguro sentir. Que os meus filhos saibam sempre que não precisam ser perfeitos para serem profundamente amados, recebidos e respeitados. Cura o coração dos meus filhos com teu amor e tua luz. Tira todo o peso antigo e conduz aos pés da cruz. Onde houver uma ferida, derrama o teu perdão. Cura o coração dos meus filhos e devolve-lhes a canção. Cura a mente cansada
sejam definidos por aquilo que aconteceu, nem carreguem para sempre uma culpa que não lhes pertenceu. Escreve uma história nova sobre as páginas da dor e mostra que o futuro ainda pode ter cor. Eu oro pelo filho ansioso, pela filha que não consegue dormir, por aquele que está sorrindo, mas pensa que não vai conseguir. Eu oro pelo que se sente sozinho, mesmo cercado de pessoas. Abraça agora essa vida e renova todas as coisas. Cura o coração dos meus filhos com teu amor e tua luz. Tira todo o peso antigo e conduz aos pés da cruz. Onde houver uma ferida, derrama o teu perdão. Cura o coração dos meus filhos e devolve-lhes a canção. Que eles voltem a sorrir, que eles voltem a sonhar, que eles tenham forças para seguir e coragem para amar. Cura o coração dos meus filhos, meu Deus, eu clamo a ti. E começa dentro da minha casa uma nova história a partir daqui. Quando eu não puder estar, meus filhos estão crescendo e pouco a pouco seguirão seus próprios caminhos. Haverá momentos em que não poderei acompanhar, mas tu estarás presente quando eu não puder estar. Quando os meus filhos forem longe, atrás dos sonhos que escolheram, quando novas portas se abrirem e outros caminhos aparecerem, ser a voz que os aconselha, ser a mão que os faz parar. Quando alguma decisão errada tentar o coração enganar, quando eu não puder ouvi-los, quando chamarem sem me encontrar, escuta cada pensamento antes mesmo de eles falarem. Conheces todas as fraquezas, todos os medos e aflições. Entra nos lugares escondidos e cura os seus corações. Quando eu não puder estar, fica com eles, meu Senhor. Quando eu não puder falar, fala com teu grande amor. Quando os meus braços estiverem longe, abraça-os em meu lugar. Quando eu não puder estar, nunca deixes de os guardar. Quando eu não puder saber, mostra o que precisam enxergar. Quando eu não puder impedir, dá-lhes forças para recuar. E se mesmo assim eles caírem, ajuda-os a se levantar. Quando eu não puder estar, meu Deus, promete
onde ficar. Talvez um dia eles enfrentem dores que não vão me contar. Talvez escondam uma lágrima para não me preocupar. Mas não existe segredo que os teus olhos não possam ver. Visita-os no silêncio e mostra o que devem fazer. Não permita que a vergonha os impeça de regressar. Que eles saibam que esta casa sempre poderá os abraçar. E acima desta casa humana existe um lar no coração de Deus, onde o filho arrependido sempre poderá voltar para os braços teus. Quando eu não puder estar, fica com eles, meu Senhor. Quando eu não puder falar, fala com teu grande amor. Quando os meus braços estiverem longe, abraça-os em meu lugar. Quando eu não puder estar, nunca deixes de os guardar. Eu os ensinei a andar, mas foste tu quem deu os pés. Eu os ensinei a falar, mas foste tu quem deu a voz. Eu os segurei quando pequenos, mas sempre foi tua mão que sustentou nossa história e protegeu cada coração. Agora que eles estão crescendo, ensina-me também a confiar, a não viver preso ao medo, nem tentar tudo controlar. Porque amar também é entregar e descansar no teu querer, crendo que em todos os caminhos tua bondade irá prevalecer. Eu entrego o primeiro passo, eu entrego a profissão, eu entrego os relacionamentos, eu entrego cada decisão, eu entrego o casamento, eu entrego o futuro lá, eu entrego os meus netos que um dia poderão chegar. Quando eu não puder estar, fica com eles, meu Senhor. Quando eu não puder falar, fala com teu grande amor. Quando os meus braços estiverem longe, abraça-os em meu lugar. Quando eu não puder estar, nunca deixes de os guardar. Eu não estarei em todos os lugares, mas tu sempre estarás. Eu não conheço o futuro, mas tu já o conheces. Por isso eu descanso, por isso eu confio. Quando eu não puder estar, tu estarás com os meus filhos. Eu entrego meus filhos a ti. Hoje eu abro minhas mãos, não porque deixei de amar, mas porque compreendi que a melhor forma de protegê-los é entregá-los ao Deus
que os conhece desde o ventre. Eu entrego meus filhos a ti, com seus sonhos e seus medos, com as perguntas sem respostas e os mais profundos segredos. Eu entrego cada futuro que minha mente tentou controlar. Escolho crer que teus planos são maiores do que eu possa imaginar. Eu entrego seus caminhos, suas chegadas e suas partidas. Entrego seus relacionamentos, suas escolhas e suas vidas. Entrego as portas que se abrem e aquelas que deverão fechar. Que eles nunca confundam pressa com o teu tempo de avançar. Eu entrego meus filhos a ti e decido descansar. O Deus que começou suas histórias é fiel para completar. Mesmo quando eu não entender, mesmo quando eu precisar chorar, eu entrego meus filhos a ti e escolho em ti confiar. Eu entrego meus filhos a ti, porque tu somas mais que eu. Foram formados por tuas mãos e pertencem ao coração do céu. Guia cada passo deles até o último respirar. Eu entrego meus filhos a ti no mais seguro lugar. Eu entrego a infância que passou e os momentos que não voltarão. As pequenas mãos que hoje cresceram e já tomam sua própria direção. Ajuda-me a não viver preso ao que o tempo já levou, mas agradecer por cada fase e pelo que ainda não chegou. Quando chegar o dia em que eles construírem seu próprio lar, dá-lhes amor para permanecer e sabedoria para cuidar. Que a casa deles seja firme, mesmo quando o vento soprar. Que aprendam a escolher o diálogo antes de desistir e se afastar. Eu entrego meus filhos a ti e decido descansar. O Deus que começou suas histórias é fiel para completar. Mesmo quando eu não entender, mesmo quando eu precisar chorar, eu entrego meus filhos a ti, escolho em ti confiar. Eu entrego a saúde, eu entrego a profissão, eu entrego as amizades, eu entrego a vocação. Eu entrego seus projetos, eu entrego seus amores, eu entrego suas conquistas, eu entrego suas dores. Eu entrego o que conheço, eu entrego o que não sei, eu entrego cada detalhe ao meu eterno Rei. E se o medo retornar, vou novamente declarar: meus filhos estão nas mãos de Deus e de lá ninguém poderá tirar. Não são meus para controlar, são presentes para cuidar. Não são meus para aprender, são sementes para crescer. Ensina-me a aconselhar,
sem tentar decidir por eles. Ensina-me a estar presente, sem impedir que criem suas próprias asas. Que minhas palavras sejam bênção, que meu exemplo seja luz, que eu os leve para perto do caminho que conduz. E quando eu cometer erros, dá-nos graça para recomeçar, porque uma família fortalecida também aprende a perdoar. Eu entrego meus filhos a ti e decido descansar. O Deus que começou suas histórias é fiel para completar. Mesmo quando eu não entender, mesmo quando eu precisar chorar, eu entrego meus filhos a ti e escolho em ti confiar. Eu entrego meus filhos a ti, porque tu os amas mais que eu. Foram formados por tuas mãos e pertencem ao coração do céu. Guia cada passo deles até o último respirar. Eu entrego meus filhos a ti no mais seguro lugar. Eles são teus, Senhor, seus sonhos são teus, seus caminhos são teus, seu futuro é teu. Eu abro minhas mãos e fecho os olhos em protegê-los, em entregá-los ao Deus que os conhece desde o ventre. Eu entrego